Apresentação de Manuel Capasso. Bienvenido, hermanito. Qual é, mano? Bem-vindo aí, tá? Pro nosso Vascão. Você não sabe o que te espera lá em São Januário, caldeirão fervendo. Tamo junto. E aí, hermano, seja bem-vindo, hein? Tua posição aqui no Vasco tem história. E aí, garotinho! Bem-vindo, garotinho! Bem-vindo, hermano. É muito lindo que estés aqui e um argentino mais para baixo.